com mais um vídeo. E galera, dando continuidade aqui o nosso último vídeo, que foi apresentando aqui para vocês toda a nossa collection escala 124 e escala 164 da franquia de filmes Velozes e Furiosos. Eu tô ligado que a galera curte essa franquia, eu também gosto demais de todos os filmes Velozes e Furiosos, e hoje, galera, eu vou apresentar aqui para vocês com mais detalhes essa linda máquina que participou de Velozes e Furiosos 8, né? É aquele carro lá que participa no final do filme, lá quando todos eles vão atrás daquele submarino lá e faz aquelas explosão voa carro para tudo quanto é canto e por aí vai. A galera que tá ligada aí no filme sabe do que que eu tô falando. Bom, hoje eu vou estar tá mostrando aqui para vocês uma miniatura escala 1:24. No último vídeo eu mostrei aqui para vocês cinco novas miniaturas que estacionou aí na nossa collect que foi abrindo aqui essa caixa com cinco novos carros né tá aqui na descrição aqui do lateral da caixa né todos os carros de cada filme né então se você ainda não assistiu o momento em que eu abro aqui essa caixa dá uma conferida no último vídeo beleza se você quiser assistir esse vídeo tranquilo não tem problema no final deixa um card aqui você clica lá e dá uma conferida no vídeo aonde eu mostro aqui pra vocês com mais detalhes cada uma dessas miniaturas aqui tá bom eu vou tirar essas miniaturas aqui na verdade eu já vou colocar elas no seu devido lugar porque eu já mostrei aqui então a gente não vai enrolar beleza? Galera, já coloquei todas elas aqui dentro da caixa. Como eu falei no último vídeo, elas vão ficar aqui, tá bom? Então deixa eu até colocar aqui no cantinho aqui. Deixa aí no cantinho. Deixa eu colocar aqui esse veículo também. Que eu mostrei para vocês no último vídeo. Aqui no seu devido lugar. Tá aqui? Já esses dois eu vou estacionar ele aqui no cantinho aqui. Deixa aqui. Tá estacionado aqui. E agora a gente vai abrir aqui essa caixa junto com vocês. Eu já devo ter mostrado aqui no canal quando chegou, mas eu não mostrei com muito detalhe aqui é, essa miniatura. Então a gente vai começar abrindo aqui essa caixa, beleza galera? Mas galera, antes de abrir essa caixa, eu vou mostrar aqui para vocês na parte de trás é, todas as miniaturas da coleção. É claro que tem mais, mas não veio aqui nessa caixa. Mas aqui a gente tem alguns modelos é, que a gente já tem na Collect, como vocês podem ver. Esse aqui eu já tenho. Esse aqui eu também já tenho. Ele ali no fundo. Tá vendo? Esse aqui eu também já tenho. Ele tá um pouquinho para lá da imagem. Eu não vou virar aqui o celular não, mas depois eu vou mostrar para vocês e a gente vai abrir também. Tá bom? Eu quero adquirir esse veículo aqui do Dominique Toreto. Quero adquirir esse aqui também esse aqui também eu quero adquirir esse aqui tá bom esse aqui eu já tenho como vocês podem ver tá ali no fundo tá bom esse aqui a gente tem que é esse que a gente vai estar tá abrindo tá bom esse carro aqui também eu quero adquirir ele lembrando que tem alguns modelos que eu não pretendo ter na coleção então não vou focar em fechar toda a coleção da Jada Toys tá bom galera então eu vou focar só naqueles veículos mesmo que eu quero então já mostrei aqui para vocês eu vou tentar entrar é, aqui no, no no site né aqui ó tá vendo aqui ó Jadatoys.com e vou tentar pegar lá a imagem para vocês dos veículos que eu pretendo é ter na collection. então 2020 promete a gente está querendo é crescer aqui a coleção é, da Jada Toys da franquia de filmes Velozes e Furiosos tá bom galera então vamos abrir aqui Vou tirar essa linda máquina aqui, ó, até tá agarrada, Já saiu. Vou colocar a caixa ali para trás. Então a gente vai dar uma conferida nele aqui na caixa. Portanto, galera, que essa miniatura aqui eu peguei ela já um tempinho, né? Vocês já deve ter visto é, algum vídeo aqui no canal. Essa miniatura aqui eu peguei do meu brother. Né, do Elison ele comprou mas na verdade ele estava comprando um Toyota Supra né branco do Brian e ele acabou é pegando o carro errado né ou eles mandaram o carro errado para ele eu não sei o que aconteceu então aí ele me ofereceu o carro eu comprei na mão dele tá bom porque eu gostei muito desse modelo de carro não é assim um carro que eu oh, pretendia pegar né mas o modelo do carro é bonito o carro tá lindo então acabei pegando Galera, ele tá até no parafuso aqui. Deixa eu pegar aqui uma chave de fenda. E a gente vai tá avançando essa parte aqui. Bom galera, já tiramos aqui é, os parafusos. Vamos tirar aqui a máquina da caixa, né? Tá aqui o carro. Olha que coisa linda, viu? Muito bonito, ó. Que bacana. Deixa eu mostrar aqui para vocês com mais detalhes. Lembrando, galera, que a Hot Wheels também vai lançar esse veículo aqui na collection, acho que é Hot Wheels Premium, né? Também vai sair com os pneus de borracha. Então a gente vai em busca em 2020 dessa máquina aqui também, em escala 1:64, né? Deixa eu ver que o pneu tá um pouco solto aqui, ó. Coloquei no lugar, então olha, se liga no carro, como que ele tá bonito, ó, o capô dele é, fica aberto lá na caixa, ó. tá até, deixa eu ver se ele fecha aqui, né, então tá aqui, ó, bacana, bonito demais, esse aqui ele é um Subaru, né, é um novo Subaru, olha a frente dele, ó, Tá bonito demais e vamos é, dar uma conferida aqui no motor ao motor aproximar aqui para vocês ó tem alguns detalhes aqui de cromado né e não tem muito detalhamento aqui tá tá tudo preto né mas a gente consegue observar ali alguns algumas partes aqui do motor né em alto relevo né como vocês podem ver essas miniaturas é, da Jada Toys elas não são muito ricas em detalhes assim né no, tipo outras marcas né mas por ser aí é, um carro temático né do filme então vale a pena a gente adquirir aí para ter na collect, ó falou de acrílico não vira direção mas tem ali o detalhamento lá dentro ó tá vendo o disco a pastilha tá vendo Agora vamos é, abrir aqui a porta, né? Pra gente dar uma conferida nos detalhes lá, ó. Vamos aproveitar que a luz clareou o interior lá. Tá vendo, ó? Todo preto, né? Só com essa barra de proteção aqui que passa pelo teto do carro. Branco, né? Tá vendo que a barra de proteção branca passa aqui na coluna, passa aqui atrás, ó. Olha que legal, ó. Bacana aqui na lateral, né? Então tá bem legal. Vamos tentar dar uma conferida lá no interior. Vamos passar do outro lado. Ó, olha lá dentro aquela barra de proteção branco. Destacou bastante lá dentro, né? Ó, dá pra gente ver aqui tranquilo. E vamos dar uma conferida aqui no interior. Ó. Tá vendo? bem preto lá dentro, né? Então a claridade aqui talvez não dê para mostrar muito bem para vocês, mas tá bem legal, né? Tá bonito o carro. A parte de trás aqui tem o F8, né? Velozes e Furiosos 8. O símbolo aqui do Subaru no centro aqui do carro. Ó, vamos abrir aqui o capô, o capô. Tá lá dentro bem normal, não dá para me mostrar muito para vocês. Olha o aerofólio do carro. Tá bem legal. Bacana. Cara, uma miniatura muito bonita, né? Vamos dar uma conferida aqui na parte de baixo. A parte de baixo tá bem simples, né? Jada. Né? Tá aqui, ó. As informações. Escala 1,24. Aí na parte de cima. Tá vendo? É bem simples mesmo, né? Costuma ser muito simples essa parte de baixo aqui dos carros. Das miniaturas já Vamos dar uma olhada aqui no escape. O escape tá legal, ele tá vazado aqui, né? Não tá preto lá dentro, mas a gente pode pintar isso aí de preto para ficar legal, né? Mas tá bacana. Ó, uma bela miniatura, uma miniatura bacana, né? Para quem é fã aí é, do filme, né? Então vale a pena é, você ter aí o carro na coleção. Assim que sair da Hot Wheels, eu quero muito ter ele, né? Pra gente... É colocar ali junto com a coleção. Como vocês podem ver ali no fundo, né? Então quero estar tá colocando. Então tá bem legal. Bonito o carro. Bom galera. Esse vídeo é, eu mostrei aqui para vocês esse carro. Do Velozes e Furiosos. Eu tirei aqui da caixa. E a gente vai dar continuidade à nossa série Velozes e Furiosos. Ó, gostoso até de brincar com ele, hein? O Edu vai gostar de brincar com ele, ó. O Edu vai querer fazer aquela corrida aqui com o papai, viu? Quando ele vê ele aqui fora da caixa. Esse carro, quando chegou, eu tirei ele. É, se não me falha a memória, já tem um vídeo aqui no canal. Mas eu acabei parafusando ele de novo e deixando ele na caixa. Por muito tempo, guardado, né? A gente parece que a gente adquiriu ele um pouco antes da gente fazer a mudança de casa, né? Então acabei deixando ele guardado. Mas tá aqui, ó. Vou deixar ele aqui fora, né? Até pra gente. Curtir ele um pouquinho, né? Dar mais uma conferida aqui nos detalhes. E deixar meu filhão também curtir ele. Eu gosto muito de compartilhar aqui as miniaturas com o Edu. Então galera, hoje eu mostrei aqui para vocês esse carro. Espero que vocês tenham gostado. No final aqui do vídeo eu vou tentar deixar foto é, de alguns modelos que eu quero adquirir para Collection, né? Da Jada Toys. Então é 2020. Vai vir com tudo. A gente quer ver se a gente cresce um pouquinho mais aqui a coleção Velozes e Furiosos. Deixa eu redar aqui para vocês dar uma conferida. Então ali são os modelos que eu tenho. Lembrando que ali no fundo a gente tem um carro de polícia que não é da Jada Toys, não é temático Velozes e Furioso, mas eu acabei a, a, é, agregando ele, colocando ele como um carro velozes e Furiosos Até porque eu vou explicar para vocês depois, mas eu acho que eu já expliquei em outros vídeos, tá bom? Ó muito bacana mesmo o carro bem legal eu gostei demais galera se gostou do vídeo já sabe galera ó, deixa aquele like que o like ajuda bastante o nosso canal crescer cada vez mais junto com vocês e galera o próximo carro aqui que eu vou mostrar para vocês deixa eu ver hum tá difícil hein eu já mostrei eles para vocês mas eu vou tentar no próximo vídeo ver se a gente mostra Dois carros aqui para vocês na minha coleção Velozes e Furiosos. Bom, galera, se for novo aí no canal, tiver passando aí por acaso, inscreva-se para não perder os próximos vídeos. E é isso aí, galera. Um forte abraço. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.